Salve, galera! Ó, o vídeo de hoje vai ser imitando o som de carros. Eu vou vir aqui no Pinterest porque é mais fácil. E o primeiro que eu vou imitar vai ser o GTR. Eu vou fazer aqui, vou procurar uma foto. Deixa eu ver. Vai ser essa daqui. Lembrando, vai ser eu que vou fazer o som, tá? Não é nada do vídeo ou a foto. Só eu que vou fazer agora. Começando em 3, 2, 1 e calma aí, se a gente falar pra vocês que é ir indo e voltando. Agora vai ser ir indo. E depois aí vai ser ir voltando, passando direto. Em 3, 2, 1 e... Agora, ir indo já foi. Agora é só ir voltando. Voltando e passando direto. Aí depois vai separar o Lamborghini, porque vai ser 2 carros. Lembrando, vai ter mais partes, não só uma. Agora é ir voltando. 3, 2, 1 e... Pronto, já foi. E voltando, agora vai ser o Lamborghini aqui. Lamborghini. Vou usar essa daqui, essa foto tá mais bonita. Eu vou fazer o som dela indo e voltando. A mesma coisa do GTR. Ó, eu ainda. Calma aí. 3, 2, 1 e... Beleza, dela indo, já foi. Agora ela voltando e passando direto. A mesma coisa do GTR. Vamos lá, 3, 2, 1 e... Beleza, agora já foi, galera. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Vai ter mais parte amanhã. E falou!